Isso aí, né? Vamos ver do que se trata esse... essa grande construção. Lembra muito a fachada da Universidade Federal lá do Paraná. Bom, nós estamos em Gênova, na Itália. Vamos dar uma olhada. Bom, e aqui no chão, onde a gente vê essas tampas, são lugares onde foram enterrados antigos religiosos, que era uma tradição, né, enterrar dentro das igrejas. Essa, por ser uma igreja muito antiga, tem vários e vários. Um cemitério e igreja, vamos dizer assim. Basílica della Annunziata. São tumbas. Quantas tumbas? Quantas tumbas? How much tumbas? Tante tombe. Muitas. Muito. Però non ti so dire quante ce n'è. Signs, the church exists signs. Tu vuoi sapere quante tombe ci sono qua? Yes. Ora chiediamo.
Mas são padres da igreja católica Church. Però la chiesa è dei frati che vengono su dal monte a 8:30 stamattina abbiamo detto messa. Catholic in church. Church. Catholic. Catholic. Thank you. Grazie. Bye bye.